gente, tudo bem com vocês? Eu tô usando máscara porque eu tô na casa da minha sogra. Eu tô assim com cara de acabada porque eu perdi minha avó. Então eu tô de luto. Aí eu tô aqui com a Mima, que é a avó do Davis. Aí ela vai falar um pouco com vocês. Que é o momento que a gente tem que aproveitar nossa família enquanto a gente pode. Então tá me fazendo refletir muito sobre isso. My name is Molly Kathleen McClendon. What do you like to do? Oh, I love anything. Like you what? Oh, go places and, you know, but we can't. Yeah, why? Because we're just locked in, aren't we? We can't go nowhere, right? I know it. No. What's your favorite color, Mima? I know. What's your favorite color? Oh, what's my pink? Pink? Mm-hmm. Show your nails. Just pink. Your nails. Look, so pretty. Gente, ela é um amorzinho. Say, oi, Brasil. Say, oi. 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 Brasil. Brazil. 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 Uhum. Beijo. Ok. Yeah. So you say hello, Brazil. And you say, oi, Brazil. Beijos. Oh, Brazil. Beijos. Kisses. Uh-huh. Say beijos. Beijos. Sorry. Minha máscara nova. Eu tenho outra que a housekeeping lá do hospital me deu, mas essa minha sogra me deu. Essa é mais frágil, olha. É só um plástico. E tem essa ainda. Tchau, nenê. É legal o design dela, mas eu acho que... Ó, o ar tá saindo todo. Um negócio legal dela também, que é dois... Au. É dois coisas. Peraí, não dá pra colocar só com uma mão. Dá, né? Mas... Qual vocês acham que fica mais bonito? Só vendendo beleza. Aqui eu estou com a Pandora. O Davis acabou de sair. Lá com o meu sogro, que eles vão fazer uns negócios. Eles vão ajeitar a cerca que tá podre. Que já tem muito tempo. A cerca. Vento vai, vento vem. Pandora, quem não sabe, é minha cachorra. Ela cava, né, o chão. Aí fica danificando o chão. Aí agora eles vão ajeitar. Pra me exibir com a minha nova máscara. A outra housekeeping lá do trabalho. Ela me deu essa máscara hoje. E tem um outro lado também. Então achei bem legal. É, aqui eu não tenho muitos amigos, né? Assim... Mas essa senhora, ela faz me lembrar muito a minha avó. E ela é bem boazinha, então eu gosto muito dela. E ela também gosta de mim, aí ela me deu essa máscara com muito carinho. Eu fiquei feliz hoje. Oi, gente, a gente veio aqui na Sam comprar veneno pro matinho lá de casa. A gente vai começar a trabalhar lá em casa. Então... Assim que é trabalhado aqui, o veneno, as flores. Passarinhos, essas coisas aqui de 400 contos. Gente, o pai já tá filmando, tá dirigindo e limpando o chão. Hoje eu vou trabalhar aqui na frente de casa. O Davis está cortando ali as árvores, os matinhos, né, do frente. Aí
Tá muito feio aqui dentro, na frente de casa. Faz tempo que eu quero fazer. Quando a mamãe veio aqui, eu também queria fazer, mas não deu. E hoje a gente vai começar a trabalhar aqui na frente. Deixar o matinho limpo. Eu vou ver, mostrar pra vocês o antes e o depois. Esse tá assim, ele já tinha começado. Já tirou muitas folhas ali. Esse mato aqui tá muito feio. Não dá pra ver direito, só dá pra ver assim de perto. Eu cortei semana passada. Esses grama aqui, maldosa, já tá crescendo. E a frente de casa tá assim. Eu quero pintar essa porta verde, que eu não gosto dessa cor, trocar isso. Então a gente vai fazer um trabalho aqui. E tem outra coisa que eu não gosto também. Esse buraco que tá aqui no chão. Então toda vez que eu saio, fica muito feio isso. O Davis não gosta tanto desse mato que tava aqui, que ele arrancou tudo. Mas esse mato aqui é muito caro. Mas é porque tava grande, então ele tirou foi a tudo daqui. Agora o Davis vai tirar essas pedras aqui tudinho, porque essas pedras, quando a gente tá cortando grama, atrapalha. E quebrou ali o vidro. Vou trazer a panela pra passear aqui na frente de casa. O Davis tá cortando o mato. E aquele foi o resultado. Cadê? Das sacolas de folha que saiu aqui. A gente limpou tudinho e vamos ter que limpar ali outro dia. Agora nós viemos aqui na Sonic comprar uns milkshakes. E a Pandora quer pular aqui, tá doida? A gente tá esperando aqui e a Pandora quer pular aqui da janela. Tá cabeçuda. Passa veneno na coisa todinha, agora tá molhando aqui. Ele vai fazer aqui atrás, ali. Lá na frente, não dá pra mostrar. Aquele ali é tudo lixo que tá ali. Gente, a Halia veio dormir aqui em casa, né? Aí, Deus está fazendo o teste. Eu tô aqui na luta, tava aqui na luta, tentando ajudar ela a entrar na classe dela online. Mano, que difícil, olha. Entrar, que o Deus está pra ali, né? Aí era eu e eu. Ai, eu quase grudou aqui na minha banana. Peraí. Travou aqui a banana no lugar. Eu vou mostrar pra vocês como é que é a classe dela, tá? Peraí. Isso que ela tá fazendo tarefa. É impressionante como a tecnologia é hoje em dia, graças a Deus. Por algumas pessoas, dependendo do assunto, é mais difícil, é, mas nessa pandemia que a gente tá vivendo no momento, é importante não deixar de estudar, de fazer outras coisas que é preciso, né? Então achei bem interessante. Aqui a gente vai fazer umas comidas. Lia, say hi. Aniversário do Davis hoje. E a gente vai fazer hambúrguer, camarão e caranguejo. Ai, lagosta. Four lobster tails. Agora a gente vai ter pernas de caranguejo. Davis. Muito bom. Então ela só vai. Ai, this is a. I already has feelings in my mouth. How much was it? It was for the crab legs $12 a pound, and I got three pounds. Really? Mm-hmm. And the lobster tails were $8 a tail. My. Oh, and I got a shrimp in there. Look at that. Ha! Um chip.
Uma shrimp. Uma French shrimp. Uma French shrimp. Quase que não sai. Aí ela vai fazer uns... Esqueci o nome desses, uns milho. Hambúrgueres ali. Salsicha. Salsicha não, calabresa. Oh, yeah. Deve estar fazendo camarão e alguma coisa ali. Agora a Halia vai ensinar como que tira a capinha do camarão. Que agora no momento ela tá amando camarão. Então ela tá tirando tudinho. E é o rabo do camarão que ela não gosta. Yeah, I love tons of butter. Here we go. Crab, there we go. I would go. But you need to eat first, so you can... Sam's, yeah. Ela ama camarão. Olha que gostoso. Yeah. E esse é os milho com a salsicha e a batata. E essa é a Mima de novo. A velhinha mais fofa dessa casa. Gente, tá aqui os hambúrgueres. Esqueci o nome disso. Ai, tanta comida que eu não sei nem mais o nome. Olha, uma delícia. Tava cheião até... Peraí. Até assim no topo. Ele já comeu tudo. Eu tava comendo. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês... Pandora quer conversar com vocês também. Que foi, filha? Fala um tchau, gente. Tá bom, parei com a cachaça. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever quem não é inscrito e assinar o sininho de notificação para ajudar, né, com o crescimento do canal. Então, esse foi o aniversário do Davis. Visitamos a Mima e o papai. Eles estão morando com a minha sogra agora, porque é por causa dessa pandemia, tudo. Então, não tem como eles ficarem na casa de repouso. E como vocês viram em outros vídeos passados, o papa tava bem doente, tava bem mal, aí agora a Mima. Então, os meus sogros estão cuidando deles, porque a casa deles é maior. Então, pelo fato da casa deles ser maior, então eles estão ficando com todo mundo lá. E o meu cunhado, ele tá morando com eles, porque ele tá sem emprego, por causa que os cinemas fecharam. Mas agora já tá começando a reabrir tudo de novo, então vamos ver como é que vai ficar. E ele é especial, pra quem não sabe. Eu acho que eu ainda nunca falei muito sobre o meu cunhado aqui. Mas é esse. Espero que vocês tenham gostado. Ah, e a gente vai continuar com a parte da grama que a gente tá fazendo. E eu vou comprar aquelas florzinhas ainda, tudinho. E eu quero mostrar tudo pronto. Se Deus quiser, nesse ano sai. Um grande beijinho. Tchau, tchau.